E aí, amizades, beleza? Suado. Como é que tá aqui? Deixa eu botar pra cá. Nossa, que cabelo é esse aqui, hein? Passando desenho. Bota ele pra cima aqui pra disfarçar. Ué, não existe cabelo. Fala, amizades, beleza? Tranquilidade ou nada? Falta ligar algumas coisas, né? Deixa eu ligar pelo menos um. Bom dia. Bom dia, coleguinha, como vai? Bom dia, coleguinha, como vai? A nossa amizade, ou amizade, cada dia aumenta mais. Ontem não teve live, porque mini patroinha tava acordada. Tem que fazer o RGA logo antes que todo o elenco fique careca. É, já metade do elenco já tá careca. Ou amizade. Falta só a outra metade. É porque metade usa peruca. Tipo Jota, brincadeira. Ó, você tem que fazer. Você tem que fazer o Caverna do Dragão. Concentre-se nele. Melhor jogo depois de Retro Game Adventure. Se liga. Bom dia, amizades. Cotaro Fuma, Rick Dias. Eu não sei nem que jogar, na verdade. Dan Mendes, Jorge Luiz, Aibenet. Aí repete as pessoas. Evito, Evito, eu vou chegar. Silver contra Lives. X Lives. Ei, Rocha, Rotita. Cara, o que é que a gente joga, hein, bicho? O que é que a gente joga? Eu tava precisando jogar. Eu não sei se eu tenho aqui, na verdade. Eu tava precisando jogar. É porque tô fazendo muito Pokémon também. Eu tava precisando jogar Pokémon Emerald. Eu não sei se eu tenho aqui. Pokémon Emerald. Eu tenho até. Eu tenho até. Ô, amizade! Metroidzinho. É. Aí o problema, Jorge, é porque, tipo, Metroid normal eu não gosto. E o Super Metroid no teclado, ele não vai. Então, vamos tentar? Quer tentar o Super Metroid no teclado? Pode tentar também. Tenho medo de travar, mas vamos tentar. É a mesma merda de aventura. Daqui a pouco a patroa me ajuda a dar banho na Miriam. Aí já bateu um bate-leito. Aí já bateu um medo. Já bateu um medo. Deixa eu botar uma votação logo. Votação, rapidão, rapidão. Raide? Que isso? Ó. Vamos lá. Qual o jogo? Pokémon Emerald. Trico. Só com Trico. Super Metroid. Teclado. Olha lá, um minutinho e a gente escolhe. Na verdade, eu queria que eu tivesse toda manhã pra fazer live, sabe? Mas não, infelizmente não tem. Mas já tem um bate-leito aqui. Ah, tá me seguindo aqui, ó. Vida e Kion, tá me seguindo. Tio Jolo e Nicolas Minora. Então, valeu, amizades. O Batlete está esquisito hoje. Aí, my friend. É porque hoje eu preciso fazer umas danadices, mas hoje eu não vou fazer, não. Hoje vai ter aqueles áudios, só que quando for de noite eu vou fazer aqueles áudios em inglês. É porque eu sou poliglota. Vai ser áudio em inglês. Vai ser áudio normal. Aí vai poder fazer áudio em inglês, áudio em francês e áudio em espanhol. Você digita a. O que for sub, né? Digita o coisa, a palavra lá, o código, e digita qual linguagem que é. E eu falo, porque eu sou assim, poliglota, meu irmão. Poliglota. Super Metroid no teclado, então vamos embora. Uma aqui que eu já como tempo, né? Os áudios estão. Não, os áudios estão ligados teoricamente, Kotaro. Você. O bate-leite está esquisito hoje. Eu tenho medo. Você tem que. Pronto, você botou ali aí porque teve delay. O áudio sou eu falando. Onde é que pula? Então você bota o áudio aí. Eu faço ao vivo aí falando. Pim. E patoricó. E aí, tô. Sim, sou eu. Ixi, agora, agora. Chefão final flertas comigo.
Eu vi, Patrick, que tu botou lá o negócio do coisa. Cara, como é que faz o wall jump aqui? Tô nem conseguindo. Hyrum, e aí, bem-vindo. É porque tá bem. Eita, como é que tá o som do jogo? Eu nem me liguei. Porque o seu nome tá azul escuro e a minha tela tá preta. O fundo tá preto, né? É aquele fundo noturno. Deixa eu baixar um pouquinho aqui na minha cabeça. Silver! É o Patrick, eu só jogo cristal. É o mesmo mundo. Tchá, tchurru, tchurru. Pior que eu acho que vou ter que jogar normal. Não vou conseguir fazer uns wall jump nervosos. Nem é pra ver a Samus Nudes. Então é mais fácil ver a Samus Nudes com ela morrendo. O som do jogo tá meio baixo. Beleza. Deixa eu. Rapaz, o Zost bateu o WR, né? De Super Metroid. Que o Zost é um caba das antigas no Super Metroid. Só que os cabas estavam passando ele. E ele não conseguia mais WR. O bicho conseguiu WR na categoria 100%, né? Aquela. Você vai sem pegar todos os itens e pegar todos os itens. Deixa eu aumentar um pouco o som do jogo. Porque. Muita gente. Aumenta só um pouquinho, tá? Às vezes acontece do cara ser tipo o Caleb. Que ele no começo é bom, mas surge outras pessoas, fica melhor que ele e ele se fode, tá ligado? Não, Pedro. Pedoro, eu comecei agora, comecei agora. Porque eu não fiz live ontem, aí eu tô começando agora. Inclusive, deixei minha filha na escola e vim fazer live. Na verdade, tem que imprimir algumas coisas, a pessoa não quer saber, minha esposa tá dormindo, minha amiga tá dormindo. Enquanto não acorda, jogar, né? É, mas eu acho que não foi por causa disso, primo. Eu acho que ele tomou um chocolate, aí foi jogar outras coisas. Não foi. Ele já não tava bem. Ele não tava bem mais, não. Os cabas já tava passando ele há muito tempo. E ele tava jogando ainda. Aí depois ele decidiu jogar Final Fantasy VII aleatoriamente. Inclusive, ele tentou inclusive fazer o lance de Exafecta, aqueles Exafecta da vida. É, eu acho que era ele que fazia antes, não era o Charivan, não. Eu não sei se era esse o nome que ele dava, mas eles eram os 3 Mega Man X. Mas aí o Charivan resolveu fazer. Os dele estão totalmente defasados, tá ligado? Os Exafecta do Charivan dão um chocolate em qualquer um dele. Aí, tipo, já passou, já ficou velho, ficou velho. Ah, não. Eu já vi os caras falando, speedrun falando de Mega Man X e tal, que ele tá cansado já, não. Não oferece desafio mais, não. Foi, o Charivan é uma perfeição, Exafecta. Mas pra o Caleb ter feito Exafecta depois, não fazer mais speedrun normal, é porque ele já tinha meio que desistido também na normal, como você. Não, vamos num negócio que ninguém faz aqui, que aí eu vou ser o melhor. Aí, não tô dizendo que o Charivan passou ele viu o Charivan e disse, ah, meu Deus, não quero mais, não foi isso. Cara, quer saber? Eu vou pegar outra missão, não, deixa assim. Mas foi cansando, né? Aí ele. Final Fantasy. Porque, tipo, Final Fantasy VII é totalmente aleatório, tá ligado? É tipo, não, vamos pra outro. O que, inclusive, é bem estranho, porque depende muito de RNG. Porque o Mega Man tem RNG, só que o Mega Man é muito. Mega Man e jogos mais assim de plataforma são jogos que dependem mais de você. Tem os momentos de RNG, mas é você também. Fala Sunday, são horas. É porque eu combinei com o Sunday que eu só ia fazer live domingo. Pra ele, né? Mas aí hoje não é domingo, aí ele ficou triste. Isso são horas, horas boas, horas punks. Rapaz, pior que ontem, que a Miriam realmente tava dormindo, né? Fiquei com ela. Gastei minha skill de cadeira de balanço. Consegui fazer ela dormir, mas. Trabalho, foi quase umas 2 horas, só balançando, balançando, já tava enjoado. Já tava tonto de tanto balançar.
E aí, Diogo, beleza? Bom dia. Sim, o cheque parece que fechou, não foi? O Donkey Kong lá, sem matar ninguém. Bicho, eu preciso continuar aquele desafio, pô. Demorou ter feito há muito tempo. O cheque manja mais, né, também. O cheque é manjador, manjador. O teclado tá meio sofridozinho, viu? Porque eu não tô querendo apertar as diagonais pra não travar. Trácia, né? Vixe. Não é, porque ela vai entender o que tá acontecendo. Nossa, que chato. Ai, meu Deus, fadiga. O traço é da fadiga pra quem tá jogando, pra quem tá assistindo e pros personagens. É muito doideira ali. Jaiminho ia endoidar. Ela vai chorar no Reinhardt. Não vai dar tempo nem de chegar no Reinhardt. Fala, só dele, Breno Júnior. É, foi outra menina, né? Mas ela nasceu, nasceu. E aí, Gilberto, beleza? É aleatório. É o que eu tinha falado, meu sonho era ficar fazendo live num horário só, sabe? Se eu conseguisse combinar com a patroa pra fazer só de manhã, mas não dá, porque tem outras coisas pra fazer. Por isso eu tenho que estar saindo pra fazer feira, ou comprar coisa, ou pagar conta. E até que eu não vou fazer coisa doida, que eu não sei fazer nem normal, imagina no teclado. A live vai ser até a patroa chegar. Eu pensei em fazer do Emerald ou do Super Metroid. O Metroid foi sugestão da galera, né? Mas o pessoal quis mais esse, vamos esse. Faz tempo que eu não jogo também. Ixi, por tempo tá errado. Pagar conta é pior, é verdade. Eu não vou fazer isso não, vou normal mesmo. Tomar dano. Porque se eu apertar diagonal é capaz de travar. Não sei como é que eu vou fazer o.. Não sei como é que eu vou fazer o negócio aqui. Conseguindo nem fazer o damage boost. Agora foi. E aí, Marcos, beleza? Ah. Galera, desliga o Freeza lá, note. Peito cabeludo, coisa de homem. Eu sou o Wolves, sou o Wolverine. Biribiribum. É, eu não sei como é que tá aí pra vocês, mas aqui ficou o estado vermelho lá da parada, governador desse estado vermelho. Aí, tipo, fim de semana, fechar tudo. Shopping vai fechar sábado, domingo. Ah, não sei se eu vou conseguir isso aqui. Sábado, domingo e segunda. Comércio também. Pô, como é que eu vou fazer isso aqui, hein? Tentando aqui, mas não sei se vai dar certo. Acho que não dá não, deixa pra lá. Deixa pra lá. Vou fazer o caminho normal mesmo. Consigo não fazer o Mockingbone no teclado. O teclado trava. Tem que enfrentar a planta. Vai tanto tempo pra enfrentar a planta. É difícil inclusive correr. É só supermercado, farmácia, tá ficando complicado, né? Super Marcelo? Cadê o Super Marcelo? Super Marcelo largou. O Farinha não vem não, ele tá chateado com a vida. Arrombado. Pera aí. Quase morrendo pros bichos do começo. Tristeza.
Bom demais. Bom demais é uma palavra muito na expressão meio. É até pra tu acordar. Aquela música do Green Day. Ao invés de setembro acabar, é pra tu acordar. Nem lembro mais desse bicho. É, foi meio aleatório. Olha, primos. Já pode se livrar do cabo aí, viu? Deixa comigo então. Como é que. Deixa eu ver, eu lembro nem como é que dá ban. Olha, por isso que é bom bloquear link. Que é um arrombado desse. Um arrombado desse tomando rabo agora. Cara, bicão feio, mas minha rola. Rola é famosa. Romeu, valeu pelo Prime, amizade. Bom. O Romeu virou patrão dessa bagaça. 5 meses Prime. Bom dia, GBG. Passando para dar aquela dica de jogo maravilhoso para você. Indiana Jones do Super Nintendo. KKK. É porque tem um ponto que ela para assim para falar, então. Não, tranquilo, primo, tranquilo. E você ia ter trabalho pra digitar o nick do cara. Eu copiei e colei, porque os caras botam nick já pra atrapalhar, tá ligado? Um monte de letra, número. Copiei e colei, o animal esqueceu desse detalhe. Dá pra fazer. Pera aí. Se fosse Pegasus, você tem uma só. Faltou. Ah, é, o Toguro, é verdade. Sejam bem-vindos, mas venham comer a tia do Batman. Consigo acertar 3 nunca nessa porra. Rapaz, faz tempo que eu não enfrento esse bicho. Hein? Aquele skipzinho é bom demais. O chefezinho tedioso. Hein? Acho que acertei umas 3 agora. Rapaz, ironicamente, às vezes é mais fácil assistir a Twitch no celular, sabia? Às vezes no computador, às vezes fica até travando comigo. Ô meu filho, não quis. Eu mesmo estou esquisito hoje, eu tenho medo. Oh shit, here we go again. Hell yeah! Inferno sim. Fala, Alligator Solaris. Beleza, conseguimos aqui. Tentei fazer um wall jump. Não saiu. É, tem uma galerinha legal, né? Isso é bom também. Pegar um missilezinho. Super missile. O super missile. Ple, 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 ple. Fala, Vimo. Não, aqui é madrugadeiro não, aqui é acordadeiro cedeiro. Bom dia, Radamanto. Eu tô bem. Ai, que delícia. Biribiri bum bum. Paramba. Obrigado. Isso mesmo, vai. Ah, tava sem o ícone do mod até. Ah, aparecendo. Virou Mega Man. Certo, estão usando os áudios não dos patrões, é? Só funciona com os patrões, tá? Quando for de noite vai ter em outros idiomas. Parampam. Biribiri bumbum. Eu vou matar o queijo. Eita, que gostoso. Testou Gozen Goblins? Que Gozen Goblins?
Se for o novo, não, né? A Switch, eu não tenho Switch. Antecipei o animal velho. Bang. Bem na maciota. Foi. Não, não, mas isso é só de noite. Isso, em outras línguas, é espanhol, inglês e francês, porque eu sou poliglota. Em outras línguas. Aí quando vem francês, eu vou matar o queijo, mon ami. Pronto. Francês. Definimos. Talvez Phantasy Star, eu preciso zerar o Phantasy Star. Nossa, que vacilo. Preciso zerar o Phantasy Star. Um dia eu quero trazer o Emerald pra jogar só com o Sceptile. Deixa eu ver aqui. Ih, falhou. Desse Boku. Vai tomar no Goku. Spazer. Olha o Charlie Wanderson. Imagina o GB vestido de Kill Bill, né? Com espada na mão. Como matar o Kejin na espada na mão. Era bala mesmo. Espada esse. Espada aí de caralho. Espada é o caralho, na bala. Meto bala, entendeu? Eu vou tentar enfrentar o Kraid. Se eu morrer, eu vou pro Emerald. KKK. Se o leão se fundir com a DC. É aquele lance do. Do gato amarrado com pão com manteiga nas costas, tá ligado? Infinito. Não é nem com a DC, é o leão com a rainha da Inglaterra, né? Aí, infinito. Time Mega Man. Putz. E aí, Charivan, tá gostando das lives na Twitch? Fazendo live na Twitch. Epa. Epa, na chulipa. O menino lá, o Zost, ele pegou o WR esses dias, fazendo uma rota que ele pega a bomba primeiro e explode ali em cima. Não sei se eu vou conseguir aquele. Mas eu vou conseguir. Vou usar um quadro pra leão, desci com os caras lá. Ah, tem que pegar, esqueci. Você vê que até no Super Metroid o bichinho ele demora pra subir. Ô, amizade. Fala, Shadow Ninja, beleza? Eita, buceta. Ixi, vamos ver no teclado aqui como é que sai esse Quick Kill. Tem que ser rápido que nem o Renato. Fala, Ricardo, com o número pra caralho, beleza? Buceta. Aí, ó. E aí, Bob Mal? Foi, acordei aqui. Vou fazer essa gracinha. A boquinha, porra. Lang. Foi uma bosta Quick Kill, né? Não foi Quick Kill. Se eu morrer, eu vou pra Emerald. E aí, David Gameplay, beleza? SMzinho. SMzinho no X2 foi foda, viu?
Meu irmão, esse velho safado. Ele reclamando do Sérgio. Velho safado da porra, meu irmão. O cara vai pra qualquer lado, ele vai tirando o cara, mata o cara. E ele tome lore, tome lore. Vixe, que ignorância. Foi esse velho pedófilo. Ele tava triste ali, já viu? Ali ele tava triste. Ali ele pegou mágoa. Acho que ele pegou mágoa ali. Para, meu irmão. Foi, ele quer zerar no Nudes. O bicho meteu o louco. Não, e foi o Nudes assim, né? Foi só sem. Não, não foi o low, né? Foi só sem coisa. Acho que ele deu umas moscadas também, né? Acho que ele nem se ligou também nos itens pra pegar. Porque ele pegou uns corações, pelo que eu tava vendo, ele não tava com life zerado, não. Mas eu acho que ele foi no Bada mesmo. Que ele não pegou lá, não sabia o negócio da bota. Ah, não, era o X2, né? Não, não, mas o X2, mesmo assim, mesmo assim. X2 com a mosca, ah, já era, né? Vou pegar o life aqui embaixo. Já consigo pular? Vamos ver se eu consigo pegar o cara. Resposta simples, ele é burro. Olha, com o teclado eu consigo, uma coisa que eu não consigo com o controle. Incrível. Mas esse MZ é assim, pô. Ele quer zerar só no ódio. Aí nem sempre dá certo. Mas é isso que fica engraçado. Eu lembro desse. Eu não sei se é quando o cara vira sub que ele fala, agora sou eu e você, meu gostoso. Como era? Ele era o quê, Rocha? Era de porrada, de magia. Se ele for pilão, eu respeito. Se for de magia, aí eu já não. É uma bosta. Oxi! Não botou nada em dano? Que porra é essa? Foi só pra segurar a armadura. Foi só pra segurar a armadura. Eu preciso botar esse áudio do. E você, seu gostoso? Muito HP e espada do Dark Knight. É uma grande merda também. Dark Knight é aquela espada grandona de dragão. Olha o botão que olha pra baixo aqui. Vendo raiz jogando DS. Vixe. E quando o PC chegar, eu vou jogar o 3, né? Vou ter que jogar o 3. Tem que jogar o 3. Vocês vão ter que me dizer onde é que tá a pilon e eu vou me embora. Os caras estão querendo jogar até em co-op. Mas acho que os caras não vão querer que eu mate um chefe com ajuda, né? Eu tô ligado como vocês são. Vocês são danados. Se tiver live do Chacan 4K, nem quero. Como assim, Megan? Eu ia dizer isso, vai ser foda fazer um wall jumpzinho aqui no teclado. Oxi! Ok, mas é fácil que aqui. Aqui não demorou tanto. Só eu e você, meu gostoso. Primeiro jogo, Chacan. Chaquinho, é? Não, Chaquinho não. Dá uma de speedrun.
Eu acho que tem que fazer no começo. Blim, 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 blum, blum. Carnage. Mas não tem esse áudio do Carnage não, Rocha. Será que eu não acho no YouTube? Aqui não tem não esse áudio, exclamação Carnage. Mas tem como recompensa escolher pra que eu jogue Carnage ou Chacan. E sempre teve. PC novo seria convertido em fralda. Teoricamente sim. Na verdade foi. É mais ou menos, Sandy. Que eu resolvi criar uma dívidazinha pra poder pegar um PC novo, senão isso aqui vai se pipocar todo. Vou confiar um pouco mais em live. E no canal do seu Toba. Toba. Eu não vou fazer mais jogo zerado, porque eu preciso treinar. Vou ficar fazendo só uns clipezinhos. Alguns momentos, meter uns memes. Torcer pra dar certo. Pra que o PC se pague. Hell yeah! É, nossa, essa é. É, tem uns que eram os textos, né, Rocha? Tem uns que eram os textos. Bang! Agora sim. Agora já posso. De primeira aqui. Que esquisito. Beleza, a fliperama já fechou. Fechou, abriu, fechou, abriu. Vou nem pegar aquele outro item lá, ó. Acho que não vai durar mesmo. Daqui a pouco a patroa chama. Não tá perdendo tempo com item bosta, não. Cadê, babaca? Ah, esse aqui os hosts comeu um tempo da porra. Ganhou um tempo da porra. Que merda essa foi que eu fiz? Porque ele usou a bomba bombona em cima e já desceu rápido. É, parece, né? Mas tô não, tô não. Algumas coisas eu tô tendo mais sorte. Mas o treino que eu tinha feito ali no aquele que eu zerei em 1h50. Tava melhor. Virou Freak a guiar, é verdade. O Xari vai achando que tem graça. Essa foi horrível. Freak a guiar. Xariva, não revela seus gostos, Xariva. Poderia ser pior, poderia ser lá aí que tem 7 teclados, né? Aquela ali é. Pra trás, seu animal. Filho da mãe. Caiu. Desce, helicóptero. Charlinho, como vai, Charlinho? Gosto de batata. Hotel Trivago. Ixi, pulei errado. Não pulei, né? Caí. Vai, Charlinho. Eita, esqueci que não dá pra passar. É todo lagado, beleza? Vamos ver se eu consigo uma gracinha aqui. Ai, não! Socorro, Super Metroid! Para certinho aqui, ela fica na posição do Game Boy. É os inimigos. Vixe, que fraco essa, hein?
Aperta diagonal, é? Nossa, essa foi. Pera aí, vou fazer esse negócio. Não, tem que pular correndo. Mesmo assim, tem que pular correndo, pera aí. Buceta. Tá, mais uma vez essa porra. Cara, é um negócio tão bonito fazer. Porra, meu irmão, pula direito. O cara não quer pular. Ixi. Agora, porra. É, foi. Tá chuvinha, é. Ah, com chuvinha é mais gostoso dormir. Com chuvinha é mais delícia. Vou pegar umas coisinhas pra me ajudar, né? Piu. Eita, falei de novo, não é fácil nada. Are you crazy, Varefal? Você é louca, Shuina? Tentar só zerar mesmo. Não perdendo muito tempo não. Vê se dá pra zerar, se eu perdo pra tu acordar. Bom dia, patriota. Como é que você tá? Bom dia, patriota. Como é que você tá? Rapaz, eu vou dizer pra você que tem anos que eu não vou pelo outro lado. Pelo lado de água, eu sei nem como é que é direito. Você é primo do Capitão Pátria? Porque ele não presta a mim. Tá bem, então tá bem. Pegar o geleno. Geleno? É gelo. Eu sou um animal velho. Sai, carniça. Para disso. Vergonha. É o Kindred de Aloha, deve ser. Essas porra trocam o tipo toda vez. Vamos pegar o gelo. Flame Shot. Pausa, porra. Você tá conseguindo nem fazer o pulo normal. Nem o pulo normal tô conseguindo. Bola por me seguir aí, Zeus B. É
É estranho fazer isso com essa mão. Aí foi. Putz. Sofrido, né? Foi mais fácil, mas sofri um pouquinho. Não tem esse vergonha da profissão, eu acho. Você é uma vergonha da profissão, acho que não tem não. Filha da puta. Quer saber? Mano, pô. Sem abrir mais gostoso. Como no Brasil, você é louco. Ninguém sabe que é Brasil, não. Vai ter só grama alta, kkk. Brasil é Amazônia, porra. Não tem mais nada não aqui. É, o Kaiba vai gostar. Talvez o Kaiba financie a gente. Não. Me solta a porra. O bom de não fazer 100% é que eu não preciso me preocupar com alguns itens. Quer saber? Por aqui mesmo. Como é bom, eu gosto. Eu quase faço um emeraldo. Bubassalto, é. Charmeleante. Piripiri bum bum. Parampam. Pegar os energia tech nervosa aqui e me embora. Primeira coisa que eu faço. Atira, meu irmão. Aprendi Tifa no nível 1. Ou a miséria. Nível 16, você tá muito otimista, hein, Jota? Em Rocha. Imaginei. Ixi, que fraco. Oxi, dê a merda essa minha. Nossa, puceta. Como é que pula aqui? Sou chato da porra. Esqueci o time da porra do negócio. Pulei antes agora. Não, não, não.
Empresa Índia, me fez putz. Aê! Empresa Índia é foda. Cara, mama na Nintendo o tempo todo, nem agora é Índia. Super velocidade. Biribirimum. Vixe, esqueci. Esqueci de tudo. Pegar uns energy tank que eu vou precisar. Bom, eu nem preciso tanto, mas energy tank preciso pra caralho. Do jeito que eu tô jogando. Achei que fosse a primeira vez que eu fosse conseguir subir de primeiro. Nunca é, né? Beleza. Tá bom já por enquanto. Só pegar um míssil voltando. Uma power bomb. E um energy tank. Mas parece que tem um fangame que eu tô fazendo com os Pokémon daqui. Não sei qual é o nome. E tinha um jogo que era ser assim, promessa para ser o rival do Pokémon, né? Não sei se lançou uma demo. Era um jogo muito parecido com o Pokémon, mas com outro nome, outros bichos, né? Mas a ideia é a mesma. Eu não sabe ter ideia diferente, é sempre a mesma. Filha da puta. E aí, jovem descolado, beleza? Acho que tá bom de energia tanque. Pegar só um míssil ali, super míssil e ir embora. Foi inusitado, realmente. Esperando a patroa acordar. Daqui a pouco ela me chama. Me chama, me chama, me chama. Compensar a live de ontem. Cadê o Nescauzão? Rato meio, bate leite. Mas que foi esquisito, foi esquisito. Todos nós temos medo. Consigo isso, como é o negócio pra baixo? É isso, né? Essa foi foda. O esquema que é mais chatinho de fazer. Tô barbudo, né? Não, tô barbudo mesmo, tem que fazer a barba.
Oxe, eu soltei, meu bicho, não soltou. Vixe, o bicho me fodeu ali. Ai, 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 ai. Vou correr assim então. Só uma merda mesmo. Cadê? Né? Rocha ainda oito. Ah, vamos lá, vamos direito, vamos direito. Mario Land, o 2. Acho que já, Patorico, mas nunca fazerá não, porque eu não gosto de Mario Land não, sendo bem sincero. Gosto de Mario Land não. Eu tinha um, era legalzinho e tal, mas o 2 é meio bosta, eu acho. O 3 já começa a ficar legal porque eu tenho um Wario e tal, mas o 2 meio tediosozinho. O 1 é legal porque ele é rápido, aí tipo, você acaba, tá, o zero e o dois não, o dois é meio maçante, que é muita fase, tudo muito parecido. Oh, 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 oh. Ah! Esse ar é uma bosta, eita. Eita, Charivan, eita. Deixa eu encher um pouquinho aqui meus itens. Zawara! Ninguém pegou, Zawara? Nossa, se tivesse mais uma bomba já dá pra fazer o especial pra retirar a live. Fala, Marcos, beleza? Aqui, bom. Qual? Nossa, tem que botar a exclamação, senão eu não falo não. Botar a exclamação. Eita, exclamação. Aquela série foi boa, né? A Fabiola detonando ali. Corredor de fazendo porra nenhuma. Normal. Mais um dia na vida do... Acho que eu vou cair. É, animal. Nem ia, mas caí. Só porque eu disse. Quero fazer um vídeo de unboxing do PC novo, brother. Chegar o PC novo. Eu tô endoidando, cara. Vai dando certo, aí eu mudo a rota e cai. Agora que eu não mudei, cai. Do mesmo jeito. Aí foi. Foi. Acho que não vai dar certo correndo, mas... Vamos lá. Quer saber? Vai tomar no teu cu. Isso. O medo do cara ali atrás, estranhos. A frente shoot strangers. Vamos lá. Isso foi, finalmente. Ai, soldado. Corre, menino. Se morrer, Emeralda.
tão gostosa. Procurando o R. Tentar, né? Você precisa tá acabar. Acabou. Não, teve votação hoje, Sandy. Porque os caras votaram no Metroid, mas eu botei o Super Mario na votação. Se até a patroa acordando. Tá uma bosta. Essa meter míssil agora. Certo, não mais. Seuzão agora. Vê quem é que manda esse porra. Deixa eu tirar esse daqui. Fazer o seguinte. Espaço é pra dar uma ajuda. Cadê ele? Chama isso de macete. Tá na Buster. Às vezes dá certo. Agora tem um ponto certo pra isso. Vem alérgico a míssil. Bora, rapaz, me ajude. Nossa, errei, cara. Erra um tiro desse. Olha, ele ficou com medo de aparecer. Vai bater um. Bater um medo e bater um leite. Não é? Tomou. Agora sim. Agora sim. Teclado animal. Eu vou nadar. Sua alérgica super míssil, seu babaca. Yes, não, agora sim. Tiro GG, Didicock. O bom é que eu não preciso. Não tô querendo fazer 100%, não preciso pegar aqueles itens bosta. Tem uns itens bosta. Riquelme Belmont, Riquelme. Bem-vindo. Valeu pelo follow. Minha testa tá brilhando. É porque eu sou assim, brilhante. Brilhante como você. Brilo. Tem um míssil do outro lado também, mas não vou pegar não. Um super míssil, não precisa tanto super míssil no jogo. Yep. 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 Parar com isso, meu irmão, você tá no meu rabo, é. Cara, não avisa e entra. Pelo menos avisar. É o mínimo de respeito. O mínimo de respeito que você tem que ter. Nada aqui. Pegar o gelo.
mais uma lombriga ali. Beleza. Fartou acordar e quick kill. Em mim. Vou pelo menos pegar esse míssil aqui. Tá, apertei o lugar errado. É maratona. Foi. Foi, ontem não teve não, é só hoje. Assim, hoje mais tarde vai ter também, mas... compensar só de leve, só de leve, só de leve. Sei que, tipo, se tivesse pensando em parceria, não seria uma boa ideia de manhã? Que ia dar menos gente, mas eu não ligo mais pra isso. Principalmente eu pego a parceria mesmo. Então vamos só fazer pra aliviar os stresses. Os stresses. Mata é chata pra caralho, eu passo correndo mesmo e foda-se. RNG da... é RNG. RNG topado. Só pra daí não precisa esperar também, né? Sim, 47 é um número bom. Pra de manhã, eu acho bom demais, pô. Às vezes a noite tem dia que não dá isso. Pip! Ué, ignora o outro lado totalmente. Você nem vir. É por isso, pô. Às vezes o cara tem que desencanar de algumas coisas. O cara fosse ficar, ai meu Deus, ai meu Deus. Aí o cabo endoide e acabou-se. E é piru GG. Pegar não essa missão não, precisa não. Pronto, agora. Agora eu vou coletar uns power bombs. Que é bom, né? Porque 10 só às vezes faz falta. 10 só às vezes faz falta. E eu vou ter que descer aqui mesmo? Exatamente, o importante é botar pra dentro. Rapaz, com o PC novo vai ficar legal, vamos fazer umas livezinhas. Vai começar com Dark Souls 3, ele vai se divertir pra caralho. Vai ser 1000 lives, né? Porque vocês estavam lembrados como é que era Dark Souls 2, né? Aquela lindeza. Eu só tomando na boca. Era lindo ali, viu? Pense. 3 horas cada chefe, brother. Vai ser cada live um chefe. Se é que dá pra matar. Não sei, qual é o mais difícil aí pra vocês? Porque o 3 eu não joguei. O 2... ele me pareceu um pouquinho mais. Porque na verdade o pilão é menos. O pilão ele não dá stun nada, que nem aquele outro. Peguei o fake pilão, né? Acho que tá bom 15, eu não preciso muito mais power bomb. Tá bom demais. Que hora pra ser comido? Logo de manhã. Agora essa patroa não sabe que eu fui comido de manhã. Fala Danilo, é a série Souls é massa. E o Dark Souls 3 eu acho que eu tenho, me deram de presente, com a certeza. Então nem comprar vou precisar. Melhor coisa é que eu não vou precisar descer aqui. Pegar esse item que eu acho horrível. Não serve pra nada, o cara que já sabe a localização, pra quem tem? Ah, os da DLC são difíceis, né? Mas o... no 2 eu sofri foi na DLC também. Tem um que era... eu demorei muito, demorei horas pra descobrir que um bicho tava invisível e dava pra ficar visível se eu pegasse um determinado item ou sei lá o que eu tive que fazer pra conseguir.
Depois enfrentei dois, aquele bicho foi pior, cara. Que até hoje não sei como é que eu matei ele. Que é um lobo meio doido aí. Quando enfrentou dois, pronto. Aí foi foda. Aí foi tenso. No Metroid 1, acho que o cara. Acho que a porta fecha depois de um tempo. Esse só foi piedoso. Aí tem sempre alguém que reclama, sabe? Tem sempre alguém que reclama de Metroid. De Metroid. De algum jogo. Não, o povo reclama de existir DLC. Mas DLC é bom, é isso? Eu acho que se DLC fosse fácil, aí seria um problema. Porque o cara que curte Dark Souls e quer uma DLC, ele quer uma DLC punk, bicho. Eu, pelo menos, tenho orgulho de dizer que eu passei de tudo ali. Dos dois jogos ali, o Dark Souls 1 e 2, passei. Aí foi mais tranquilo, né? Todos os DLCs dos dois. Inclusive caminhos. Que eu não precisava ir, que eu fui sem querer. Eu não sei se o pessoal lembra. Eu acho que era do 1. Qual era do 1 ou do 2? Que teve a parte de entrar no quadro. Você lembra como é que é? Igor Santos, parabéns, man. Aquele do quadro, meu Deus, cara. Aleatório aquilo ali. É, não é a DLC, foi opcional. Mesmo assim foi. Aí foi terrível. Não era difícil, mas não precisava ir, né? Eu sem querer. Mas o 1 eu fiz as DLCs. Não lembro qual era as DLCs, na verdade, mas eu sei que eu fiz. E do 2 também. Do 2 eu lembro que teve muita parte de neve. Principalmente os dois gatos lá, que eu chamo de gato, né? É tipo um cachorrão. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tamo junto, me amigan. Vou gelar aqui que essa pata eu não vou voltar não. Eu não vou pegar aquele negócio que. Aquele pezinho que faz não. Nossa, eu consegui, mas eu não confio em mim. Incrível, né? Modo Easy Full, mago e magia. E quando acaba a magia, Sandy, como é que tu joga? Engraçado que no Dark Souls 1 eu era um Pyromancer, né? Terminou que eu nem usei mais magia, só usava no comecinho, quando descobri que tinha que ele dava pra mirar no inimigo. Aí depois foi só o pilão e acabou-se. Nem servia pra muita coisa. Eu lembro que às vezes eu até tentava, mas não servia pra... Acho que não sei se tem que ter inteligência, dano, sei lá o que tem que ter. Pra ficar mais forte, sei que não... Desculpa, sei que não tinha. Bora. Essa parte vai ser uma bunda mal lavada, viu? No teclado. Não preciso disso. Só pago pra ver essas merda. Beleza. Beleza. Vocês me disseram que tem uma pilão no 3, eu quero pilão. Eu quero pilão. Zwei Hand. Pilon. Pilon é vida. Fazer as minhas builds que eu sempre faço, aquelas builds me estranham. Que é tipo força. Aquele atributo lá pra carregar mais item. Pra aumentar a estamina.
pouco de laje, principalmente para carregar mais peso. E peru GG. Aí dá pra colocar alguma armadura e rolar bonito. E acabou-se. Meu filho, você tá animal, é? Raramente acaba a magia, putz. Então você joga bem. Engraçado, quando ela tira parado, ela tira retinho, né? Pera aí. Vou fazer assim. Ele, ó. Rapaz, eu lembro de um chefe que bicho. Eu odiei aquela borboleta do primeiro. Poxa, tava aqui na minha frente. Aquela borboleta do primeiro. Puta que pariu, viu? Pra matar na mão foi um saco. Aqueles gárgulas meio chatinho, né? Mas a borboleta teve mais trabalho, eu acho. Eu não sei qual foi que eu tive mais trabalho do primeiro. Chefe final foi uma bosta. A Hydra foi porcaria. Vou chamar a Beatriz, que ela sola. Quem é Beatriz? Mas eu jogo sozinho, eu matava os NPC. Eu acho que o único NPC que ficou vivo do Dark Souls 1 foi o Ferreiro de Esqueleto. Ferreiro Esqueleto. Foi o único. Porque tava afim mesmo. A maioria desceu a mão. Tomou na mão. Deu XP. Ara, ara, que porra é essa? Ixi. Dark Souls 2, eu não lembro se é final, é? Eu não lembro. Eu sei... Ah, lembrei. Que tem algumas formas e tal. Não era meio... Não era... era meio chatinho, mas não era tão difícil. Mas o 1... Eita bosta, né? O bicho deitou sozinho, quase. É que tem alguns chefes que às vezes na sorte o cara passa, tá ligado? Foi que nem aquela dupla do 2, que tem um gordão e o da espada rapidinho, o gordão com o martelão. Eu passei de primeira, mas tipo, se eu tivesse tentando jogar normal, dificilmente eu passaria de primeira. E foi na sorte ali. Me fala, Bruno. Não, passei a noite não. A noite eu não fiz live não. Comecei hoje de manhã mesmo. Pra poder acordar, a gente para. Aquela ali foi aquela. Outra parte que a galera achou que fosse morrer foi naquela que o Knight disse: voa ou não voa? Eu passei lá, matei os arqueiros chato, mas sorte também. Sekiro é uma boa ideia. Não sei se logo depois, porque o Dark Souls vai ser meio sofridozinho, né? Mas tá nos planos, tá nos planos. Tá nos planos também. O Sekiro. Meu buceta. Sobe helicóptero. Beleza? Ah é, teve esse detalhe, no finalzinho eu tava com a armadura do Ravel, né? A armadura tinha umas com os dois anel Ravel, sei lá que porra era aquilo. Eu tava bombado de armadura. Tava com a armadura pesadona e rolando bonito. Mas eu acho que eu não tava com ela na duplinha não. Ara Ara é uma expressão em japonês que significa nossa mesmo. Ah, entendi. Esse ara.
Eu lembro que tem umas coisas, uma bosta, eu não sei se era do Bleach ou era do Naruto, eu acho que era do Bleach principalmente. Que acontecia uma coisa bem merda, aí a piada era tão merda que tinha que ter um pássaro falando arro, arro, que arro acho que significa idiota, sei lá. Mas era muito merda, aí tipo o arro ele só deixava mais cringe. Fala Lucas, beleza? Esse novo vai chegar ainda mesmo. Tem que buscar, mas falta chegar. É isso aí, Lucas. Tamo junto, man. Ó, esse é o Lucas RPG. Eu tô jogando Phantasy Star. Hoje vai ter Phantasy Star 4. Vou continuar. Eco Player, bom dia. Pra onde tem que ir agora mesmo? Não lembro. Não, não preciso por aqui não. Sim, esse é o melhor Metroid, melhor Metroid. Sou pago pra ver essas merdas. Peguei o lugar errado. Leão sempre foi teve da hora estranha. Ah, Leão, sai daí. É porque o Leão tá com um negócio com as meninas aí, mano. Que ele. O lance tava tão doido que ele tava beijando o cachorro da menina. Que doideira. Aquele dia foi foda, viu? Nossa, conversa estranha. Engraçado demais. Lagado tá ligado, lagado tá ligado. Oxe, mas é claro. Quando eu descobri que ia ter a coleção do Ninja Gaiden, me animei ainda mais, pô. Acho que é junho que vai lançar, maio, sei lá. Coleção do Ninja Gaiden do Xbox. Oxe, eu sempre quis jogar. Sempre tive vontade. Disseram que é difícil, a jogabilidade parece ser muito boa também. Me dê, papai. Só chegar. O PC provavelmente vai rodar, né? Provavelmente. Vai ser o PC da Angélica. O PC da Angélica é top. Primo do Ninja Gaiden. Pra onde é que é que tem que ir? Acho que é pra cá. Aqui mesmo. Nossa, eu sou inteligente. Sim, 5 vezes só. Eu saio morrendo que esse cara fica. Porra, GB de novo. Para de morrer. Eu disse, para de morrer. Acho que eu vim pelo caminho errado, mas beleza. Tem uma doença pra fazer esse wall jump, né? Jump chatinho mesmo. Não sei se por aqui vai, tô pensando. Acho que vai. Dá uma. Encher o tanque. A gasolina tá cara. Deu uma tentou grandes bostas aqui. Já Blackthorn, já joguei. Acho muito Blackthorn. Eu fiz em live. Às vezes eu fazia live mais no YouTube, né? Do Blackthorn. Fiz uma série no canal zerando, então é um jogo bem legal. Só que eu ainda demoro pra zerar, tá ligado? E um cabo que zera em 2 horas, eu fiquei impressionado. Speedrun zera em uma. Zera umas 3h30. Mas é um jogo massa. Falar em Blackthorn, tem Prince of Persia também, né? Os Prince of Persia normais existem, né? Obviamente, mas tem o Prince of Persia do. Aquele Sand of Time, o Frozen Thrones. Que é isso? É Warcraft? É Two Thrones, né? E o Wario Within, eu acho. Eu zerei dois deles.
Nunca consigo esse segundo. Sim, é o Dark Souls o tempo dele. Falam que ele tem uma dificuldade boa. E isso é legal, isso anima, sabe? E vendo vídeos assim, parece uma jogabilidade bem ímpar, assim. Assim, você faz umas doideiras. Primeiro tem um Samus Award, né? Só que volta no tempo, na verdade. Bang. Só sei que pam, porém. Pam, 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 pam. Tenta pegar. Caiu aqui, perde a run. O cara que tá tentando 100%. Tá bom que esse cara aqui eu não preciso pensar, é só macete. Ih, rapaz. Não consigo carregar o tiro. Tentei carregar o tiro e atirar em diagonal pra cima, mas não consigo. É causa dano dobrado, porque ele acerta duas vezes. Mas o teclado ele tá travado, ele trava, porque são tem mais de três teclas. Então fica só assim mesmo. Remake de Sense of Time ficou ruim, foi? E teve remake de Sense of Time e ficou ruim. Caralho. Era a Ubisoft que fez o caralho do negócio lá do jogo. Ficou ruim, bicho. Não que a Ubisoft seja pica, mas... Caralho, se errar no Sense of Time é foda. De hoje eu tenho estende que acelera o tempo, volta no tempo, para o tempo. Ah, tá. Mas, e é de quem, primos, esses outros que você disse? O que acelera o tempo e que volta no tempo. Tem que acelerar o tempo numa batalha, não sei se é uma coisa boa, não. Você usou um turbão, morreu, né? Meu filho, sobe? É só você subir. Ah, vai ter, entendi. Ô, meu filho. Sim, né? Esse boss é chato, é chato. Ele só não chega a estar no nível do... Eu acho que é no Fusion. Quase certeza que tem um chefe desse no Fusion. Ele é foda. Ele voa até. E o cara já tá com a... o Space Jump. Então o cara fica... E eu acho que tá com o Screw Attack também. Então você fica doido pra matar ele. Ele é nervoso. Ele é nervoso. Ele é difícil. Ah, spoiler da parte 6, mas ninguém... Ô, primos, ninguém liga pra Jojo não, pô, todo mundo... Ninguém liga pra spoiler de Jojo não, Jojo é vida. Todo mundo tem que saber, é obrigação. E o que volta no tempo, é de qual, então? Só vocês. Nossa, que bosta. Ô, meu filho, é só você subir. Jolina Moleira, hein? Ah, o vilão da parte 4? Poxa, o vilão da parte 4 ele volta no tempo? Eu achava que o poder dele era fazer bombinha no povo lá, não era não? Botar umas bombinhas lá. Eita merda. Nossa. Morrer nessa parte é tenso, hein? Morrer nessa parte é desistir de jogar. Só daí. Vamos pegar a cura aqui, porque essa foi foda. Ei, Ronaldo, valeu pelo follow. O Araki viajado, né? Consegue explodir o tempo, cara. Valeu. É o Araki, ele não sabe brincar não, pouco nem vê dos personagens. Impressão minha, ou eu achei o Zawordo nerfado pra caralho no 4? Porque, tipo... O Jojo fica reclamando o tempo todo, eu tenho que me aproximar pra usar o Zawordo. Ou o Zawordo tem? Tá ligado, achar que o Zawordo parava o caralho do tempo. Então o tempo que ele quiser, dá pra dar um pau nos inimigos.
precisa disso. Ele não é pago pra fazer essas merda. Ah, Nefaro, pronto, aí faz sentido. Eu acho que o Zawordo é tipo a Ultimate do X4, tá ligado? Ela é tão roubada que tipo, não tem mais armadura que ficar melhor. Aí tipo, aí lascou. Não tem mais como comparar mais. Meu filho, me ajude. Eu tomei um pau de graça aqui. Ah, porque ele é vampiro imortal. Ah, tá. Eita, fode o coração. E vamos chamar o Trunks pra dar o remédio do Goku pra ele. Que tá foda, hein? Combinou, né? Pode ser a patroa. Vamos ver se chegou uma mensagem aqui nos apps. Capaz de ser lá a patroita. Bom que depois do menino tem um energy tank, né? Mas pelo menos eu consigo enfrentar o Ray. Não. Mas não sei, rabugento. Esqueci. A lenhada. Be careful if the lenhada. Qual o botão que aperta é esse? Ih, rapaz, falhou. Solta a porra. Me solta. Shhh, tendo mouse. Eu acho que eu não tenho o coisa subtanque. Mas tá vermelhinho pelo menos. Tá vermelhinho. Cadê o Hero Shot que não funciona? Sai! Agora funcionou. Se bem que funciona só quando tá fora da tela. Sai! Quase. Engraçado, o Screw Attack ele deixa imune a quase tudo do Riley, menos a raba. Raba tensa. Raba monstro. Morreu antes do Natal. Beleza? Didicoque. Não precisa nem pegar nada, porque vai curar mesmo. Valeu, Eco Player. Gostei desse GG. GG é legal. É de quem esse GG? Ou é seu? Tá com esperança que ele rolar Emeraldo. Emeraldo pode rolar outro dia. Pra falar a verdade, eu tenho que obrigatoriamente ficar jogando mais o Phantasy Star, porque quanto mais tempo eu passo sem jogar, menos vontade eu tenho de voltar a jogar. Eu tô ficando muito perdido. A do Red, né, pô, ficou massa. Porque fico com vontade de jogar outras coisas, tá ligado? O Cristal foi bom, aquela livezinha. Eu usei o Turbão, né, zerei ela. Eu não imaginava que com o Typology fosse tão fácil. Não é como se fosse o Totodile, né? Toda é mais tranquilo, mas... Desce, helicóptero. Didicoque. Piru GG. Versão brasileira, a sua mãe. Eu só espero ter missa o suficiente pra a Mother Brain. Perurerão. Perurerão. Tan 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 t
Mas como não tem mais energia tanque, no problema. Pra pegar aqui, né? Só carreira. Jolene fazer cosplay do Zóio? What the fuck, man? Porra é essa, potato? Licença. Vou de rochear. Valeu, man. Valeu aí, todo mundo tá rosteando. Valeu, co-player. Pelão. Como é que fala mesmo no negócio do rostear? Não sei o que lá, Trivago. Já que eu tô aqui, deixa eu pegar um missilzinho, vai. Missil a mais, missil a menos. Cigarra é foda, cigarra é foda. Cigarra tá é. Aqui, esse tempo assim, meio frio. Cigarra em doida. Quer saber? Tornado Hole. Inoarati. Sessenta e sete pessoas, amizades, vocês me deixam muito feliz, cara. De manhã. Bizarro isso, hein? À noite, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Talvez eu faça fazer as escassas, talvez eu meta um emerald e a gente vê. Eu, na verdade, preciso... É porque eu não treino o Phantasy Star, né? Porque eu fico perdido, assim. Eu fico jogando perdidão. Ontem nem deu pra fazer live, porque minha filha não tava conseguindo dormir. A miniatura de criança, a... Acho que é por baixo que é mais rápido. A Miriam. Então... Tive que ajudar ela a dormir. Isso demorou muito. Também eu acho que foi... Sempre cadê? Acho que foi 10h30. 10h30. Fiquei de umas 9h30... Não. Fiquei de umas 8h30 até 10h30. Tentando fazer ela dormir. Ela dormiu umas 9, na verdade. Umas 10, quer dizer. Só que aí, pra garantir, né? Continuei balançando a cadeira de balanço até... Ela capotar. Pronto, aí... Aí tá certo. Aí... Fechou. Aí quando ela cochilou, eu botei na cama, né? O que acontece depois que a patroa acaba? A live acaba. Depois que ela acorda, a live acaba. Na verdade, ela pode estar acordada já, só que não me chamou. Seja como for, minha filha sai da escola 11h15, a Lufia 1. Tô fazendo? Só paga pra ver essas... Tá, deixa eu ir por baixo aqui. Então, com as 10 e... Daqui a uma hora, né? Tem que dar um pulo lá. Mas, obviamente, Metroid dá pra zerar antes disso. O problema não é esse, o problema é só a patroa, só. Do grupo do Face, beleza. Olha o Charivan com as besteiras dele. Vai ser umas montagens boas. O Charivan tá gostando de fazer montagem. O Charivan é o rei da montagem. Charivan tirou o posto do Fábio. Cadê? Olha aqui. Eita, Charivan. Eita, eita, Charivan. Charivan é foda ficar tirando o chão dos jogos. Bora, Charivan. Tá presencial, presencial. Tem... É porque tem assim. Tem... Aqui basicamente tem três tipos, né? Tem um... Dependendo da turma, tem coisa que é só online. Tem coisa que é presencial, tipo dia sim, dia não. Alguns semana sim, semana não. E no caso da minha filha, tive sorte. Que eu acho que presencial a pessoa aprende mais, né? De que muitas turmas de outros anos quiseram ser só online. Então... Como tem menos pessoas na escola, conseguiu fazer com que fosse todos os dias a turma dela. Então isso é bom pra ela aprender, porque online, bicho, ano passado foi um ano perdido. Era muito ruim. Porque, tipo, professor não sabe mexer em programa. Ponto. Online, então, é que não sabe mesmo. Aí tem uns moleques que sabem mais que tudo. Primeiro que quando a professora pergunta uma coisa, o moleque abre a Wikipedia pra responder. Aí já começa roubando.
Segundo, que a professora bloqueia o menino e o menino sabe desbloquear, porque a professora não sabe bloquear direito. Aí sempre tem uns matraqueiros que fica conversando muita bosta, falando e a professora sem controle. Aí, meu amigo, não dá pra aprender porra nenhuma, porque o moleque quer alugar a aula, falar bosta. Aí é um saco, tá ligado? Aqui em Goiás não tá nada presencial há 2 semanas. Putz. É, não, aqui teve um estado de emergência, só que disseram que as escolas vão continuar funcionando normal. Não sei se o governador sabe que tem esse esquema da minha, né? Aqui a minha filha tá. Ari Costa One. Valeu pelo follow. Ronaldo Silva, valeu pelo follow também, não via, não tinha visto aqui antes. É, professor pede ajuda pra botar slide, imagina. Nada contra professores, mas não se importa, né? Porque tipo, você passou o ano todinho, a pessoa não aprender a usar uma porra de um programa, vai se foder também. Vai se foder. Por um lado foi bom porque deu pra ver que a escola que ela tava antes tava uma merda. Que a professora não sabia quase nada. Ela, oxi, quando chegava a tarefa matemática, pelo amor de Deus, a professora se embananava toda. E a minha filha ficava entediada, porque ela às vezes já fazia questão, já fazia já coisa e ficava esperando o aluno mais lento ou a professora que é retardada. E, porra, mudei de escola. Essa pelo menos é perto. E tem esse detalhe, que na turma dela, outras turmas optaram online e a dela conseguiu ficar presencial. Eles fizeram uma gambiarra aí pra mudar o horário de intervalo de todo mundo, pra cada um ter um seu intervalo, não ficar interagindo entre eles. E máscara, álcool gel e tal. Por um lado foi bom pra caralho, porque a minha filha não gripa, não fica gripada. Antes, era toda semana na escola tava gripando, né? Porque agora a gripe é na vera. A gripe é hardcore. Corona é a peste. Eu acho que tem coisa que o cara tem que fazer direito, sabe? Não adianta. Vou fechar o shopping. Ou, tipo, fecha o calçadão, fecha. Fecha, pô. Praia, porra. Vai se foder. Fecha essa porra. Nem precisa estar na praia. Mas vou fechar o shopping. Aí você tem que ver direitinho. O shopping vai ficar fechado sábado, domingo e segunda. Tu acha que sexta-feira o shopping não vai estar lotado? Obviamente que vai. Vai ter que limitar de algum jeito. De algum jeito vai ter que limitar. Não vai poder brincar assim. Quer saber? Eu vou gastar esse míssil aqui, que daqui a pouco eu recupero ele. Então, ó. Ei, que delícia. Sai, Sharivan. Beleza. É apertar Y, só eu confundo. Não, não, praia eu acho que tipo, tem que fechar, pô. Não, não, não existe. Fecha, fecha essa porra. Aí é o cara que tá cagando pras coisas, tá ligado? É justamente o cabo que fode tudo. É a porra da praia. Fecha essa porra, fecha essa porra. Mas tipo comércio, shopping, essas coisas, e o cara trabalha em restaurante e fode, tá ligado? Não vejo problema nenhum refrigerante restaurante. Tá buceta. Limita as cadeiras e tal. Toma mais cuidado. Sabe? Porque o cara tem que ganhar dinheiro também, porra. Coisa que é foda. Se o cara que tem um restaurante, o cara não pode abrir o restaurante dele. Só por entrega e tal. Como é que o cara vai pegar os funcionários e tal? Os funcionários sem ganhar, você poder trabalhar, vai fazer o quê? Vai fazer outra coisa. Vai procurar, vai chegar um ponto que o povo vai estar tudo puto, roubando todo mundo, porque tem fodida, é, tá foda. Eu acho que justamente o negócio de UTI sem leito é a galera fudendo. Galera se aglomerando em tudo que é canto, pô.
Negócio de tem que ser pensado uma coisa mais inteligente. Por exemplo, vai ter gente pra caralho, um monte de ônibus pra caralho, galera lotada. Aí, aqui não tem metrô, mas pessoas que tem metrô, metrô lotado pra caralho. Tem que ter alguma campanha, alguma coisa pra sair mais ônibus, pra ficar menos pessoas dentro do ônibus, porque tem mais ônibus pra ir. Não é você reduzir a quantidade de ônibus ou reduzir. Tá maluco, tá ligado? 50% do ônibus. Tem lugar que é assim. Aí você fode. Aí você não tá querendo ajudar. Você não tá querendo ajudar. A inteligência Brasil não combina. Verdade, verdade. Aqui, pelo menos, o vermelho não extinguiu o comércio. Ele limitou o tempo, mas não extinguiu. Comércio e shopping tem e tal. Porque isso, ou em outros lugares, eu acho que vermelho, até no Brasil mesmo, ia tirar o comércio topado. Topado. Inclusive, o mundo de concurso tá meio que acabando. Não tá, não vai colocar e tal, porque não tá dando certo. Eu vou tentar, inclusive, umas paradas diferentes. Tô estudando pra melhorar, mas. Quem é que vai querer imóvel? Tem coisa que é difícil ter, por exemplo. Vamos dar um exemplo. Vou até abrir aqui e vou pegar de novo o míssil. Como é de míssil. Tipo restaurante. Restaurante. Você não come porque você quer. É uma necessidade. Às vezes você tá fora. Às vezes tá no shopping, uma coisa, você. Vai pro restaurante, come, ou sai, ou alguma coisa de negócio e tal, você come. Você do nada ficar só mandando. Você só vai fazer esse fim de semana. Ninguém é ricão pra ficar todo dia mandando buscar de restaurante. Os restaurantes já vão se fuder aí. Só de brincadeira já vão se fuder. Puta filha da puta, me fudeu. Esse é um problema que tem que ser pensado, tipo, sempre, toda hora. Tem que ter fiscalização também. Não adianta, não pode. Aí na praia a galera topada lá. Achei engraçado que, tipo, de 9 até 6 da manhã, ninguém pode estar fora. Senão. Tem que ser bem limitado o estilo. Senão. A polícia vai acompanhar você até em casa. Fiquei, nossa, violento. Mas, por um lado é verdade, porque às vezes a galera vai pra badernar. Mas se você não tiver motivo, se tiver motivo, aí você pode. Só tá vadiando é complicado. Fazer que nem a Wave vadiar. Poxa, tá bugada. Oxe, qual é essa? Como eu pensei que tá bugando? Porque o Phantasy Star também tá bugado, você lembra, né? Se fosse Pegasus. Oh, porra. Matei. É, o itinerário do vírus. Teve um concurso que eu tava vendo que abriram de. Pra. Como fosse pra análise de sistemas, técnica informática e tal. Os caras botaram um requisito foda pra você saber basicamente todas as linguagens de programações, criar programa e tal, não sei o que, pra fazer banco de dados. Não tem nada a ver. Técnica informática toparam também, o cara tem que saber de tudo. Aí tem um cara do cabeamento. O cara do cabeamento é uma vaga, mano. Uma vaga. Isso aí é negócio do governo lá. Prefeitura, sei lá que porra é. Uma vaga. Brother. O cara vai mudar os cabos de tudo da galáxia sozinho. Sabe? E é tipo, dois conto, três conto. O cara pegar. A galera não tá ligado, pô. Dá oportunidade pra mais gente, porra. Não é assim. O modo brilho tá cagado, é novidade, é normal, não. Mas é assim mesmo, sei que não é coisa de falar de política, assim, mas às vezes tem momento que
Não dá, né? Esse pequeno tá falando necessariamente política, né? Mas. Tá abafando aí. O que muitas vezes complica é que as pessoas. Nem sempre a pessoa que tá com vírus, a pessoa tá indicando que tá com vírus. E a pessoa, ah, não tô doente, então logo vou fazer o que eu quero. Aí fode. Aí às vezes tá passando pra o caralho todo e tá fudendo. E parece que é um fogo de rabo. O cara que tem um vírus, parece que o cara quer. Aí o cara quer sair mesmo. Porra, não é assim, pô. Aí é foda, Rafis. Rafis, é. Receber a tira é complicado. É complicado, é complicado. É porque assim, algumas coisas não dá certo, por quê? É, precisa da conscientização do pessoal. Não adianta trancar todo mundo em casa sem fazer. Não adianta. A pessoa tem que se conscientizar. Pô. Não adianta. Não adianta, simplesmente não adianta. Então tá repetindo isso aí pra fazer merda. Tem muita coisa que é complicada. Por exemplo, vamos dar um exemplo aí de... Ai meu Deus, poluição. O que o pessoal mais faz é jogar lixo na praia. Por quê? Porque é o pessoal mais educado, foda-se. Eu nunca fiz isso. Assim, procuro um... Nunca é a palavra forte, eu devo ter feito sem querer ou enfim. Mas... Sempre procuro um lixo, alguma coisa pra jogar. Às vezes o... Ah, é besteira, pô. É um papelzinho aqui, papelzinho ali. Todo mundo fazendo isso, fode. Aí, tipo, chegou o ponto que... Proibiram o canudo. Porque o canudo tava matando a tartaruga engasgada. Que engoliu o canudo de plástico. Aí bota um canudo de papel dentro do plástico. E todo o resto do plástico existe, só o canudo. Mas tipo, eu já vi o canudo de papel. A tartaruga não vai sobreviver se ela engolir o canudo de papel. Vai morrer também. Só que em alguns anos ele vai se dissolver, o canudo de papel. Puta vantagem, né? Pegou o canudo de bode expiatório, não adiantou porra nenhuma. Não resolveu o problema. O problema tá em conscientizar as pessoas, porra. Tem que começar a ter uma fiscalizaçãozinha pra pessoa que tá botando lixo lá tomar uma multa, essas porra, pô. As pessoas, principalmente os brasileiros, só agem quando machuca o bolso. Porque é uma boa pessoa, ninguém tá ligado nisso não, pô. O que eu mais vejo é o pessoal pegando o lixo da própria casa e botando em frente à casa da outra pessoa, pra não sujar a própria casa, tá ligado? Então... Tem coisa que você é da pessoa, pô. O ser humano é um bicho cruel mesmo, é um bicho escroto. Se não dá pra conscientizar com palavras ou com... Ou pegando a cabeça da pessoa, tem que se conscientizar de outro jeito, né? Que você coisa mexendo no bolso. Aí no instante. Pronto, olha o negócio do Detran, por exemplo. Os caras botou. Fala, seu Orlando, beleza? Os caras botou. Botaram, né? Os caras botaram. Salva os animais, não? Manda aí, manda aí, manda aí. Se tiver não, eu não salvo. Se tiver sim, eu salvo. Manda aí. A primeira pessoa que mandar vai decidir. Salva, beleza. Aí tipo. Esqueci até o que eu tava falando. Ó, pessoal é bondoso. O pessoal quer salvar, pronto. Se for dependência de vocês, o mundo tava salvo. Talvez, ó, talvez. O ser humano é naturalmente egoísta. Então, não vai dar pra mudar a cabeça da galera. E tem gente que faz de propósito e tal, enfim. Ah tá, é, então tá certo. Falando coisa boa e perguntando salvar os animais. Vamos lá. É, foi meio, né? Jogou meio no teclado, foi meio. Mas foi. Agarrei ele na parede e joguei a parede em cima, caralho. Tem um do. Eu lembro do SMzinho ali. Pô, esse negócio de bullying, pô. Negócio de bullying não dá certo não, pô. Pra resolver o bullying. Cara, começa a dar bullying, tu pega uma cadeira, mete na cabeça dele, acaba, fica em coma, acabou o bullying. Resolveu. Pan,
Cadê os animais? Cadê os animais? Olha eles ali. Quando o vento tá indo em direção ao sol. Sabe o que é engraçado? Eu usei o tempo do jogo, eu usei mais tempo do que quando eu fiz aquele vídeo com 100%. É porque no teclado acaba. Teclado travando tudo. Se for só o teclado, ele poderia, né? Mas o teclado travando ainda. Super Metroid não dá pra brincar assim não. Tu viu a gameplay do Daniel Flashback? Vi, pô. Aquele jogou bem, viu? Daniel jogou bem. Flashback é complicado. Zerei, mas faz tempo, sabe, Romeu? Zerei a versão do Super Nintendo faz muito tempo. Era um outro canal que eu tinha, era How Far You Can Get. Fiz um Let's Play dele. Só que. Ah, sim, por enquanto parei com o jogo zerado, né? Mas se eu uma vez eu fosse fazer, eu queria fazer do Mega Drive. Porque eu vi numa análise que o Diego do Phoenix Down disse. E o jogo do Flashback foi feito para o Mega Drive. O Super Nintendo é um port todo do Mega Drive. É aquele esquema do Capitão América em The Avengers, tá ligado? Ele foi feito pro Mega Drive e o do Super Nintendo é o port. Então, quando eu peguei uma vez para jogar o do Mega Drive, a diferença de velocidade é absurda. O do Super Nintendo é muito lento. Aí, tipo, fica mais fácil porque você tem mais tempo para reagir. No Mega Drive não dá nem tempo. É blub, blub. Acontece essas coisas que não nem pensa, pô. É o Blast Processing. E no Mega tem música, no Mega tem música, tem música, tem música, tem música. Não é que nem Out of the World, não, ele tem música, ele tem música. Mas Out of the World foi diferente. O Out of the World, ele foi feito pro Super Nintendo. Aquele o port, né? Ele tem a versão do. Ele foi feito pro Super Nintendo e o do Mega foi meio que portado do. Encaixado ali. Mas ele tem música, oxi, é. Bem superior. Ironicamente, ele é bem superior. Não, pô, mas tem música, pô. No flashback tem música. Assim, são sons ambientes, né? É, música, música é palavra forte. É, pelo menos terminou, né? Chacan. É, Chacan. O Chacano, ó, o Chacano só não existe pro Super Nintendo, porque o Super Nintendo não aguentou. Ou amizade. Com aquela trilha sonora de Yosu Koshiro. Amizade. Peladona. Ixi, vocês apostam em quantos por cento? Acho que tem uns 50, 45 talvez. Peguei muito pouco mísseis, peguei nem 100 mísseis. Quarenta e oito, cara, 29 é 48. Por que ir na guerra pelada? Ou amizade? Porque é a Samus gostosa, mano. É, o normal do cara zerar a primeira vez é costuma ser entre 40 e 60. Muito difícil, mais que isso. Menos que isso também, né? Porque o cara eventualmente vai pegando umas coisas. Amizades, vamos ver se tem alguém que tá fazendo live, né? Eu sei que a patroa não lega o gordo ainda, mas eu não vou começar a Emerald aqui pra terminar logo. Foi o seguinte. Tô com um raciocínio meio estranho. Ó, o Jota acho que tá fazendo live. Raid no Jota, calma. Ó, vou fazer uma votação aqui pra terminar logo. Foi o seguinte. Eu tô me ouvindo falando. Ó, vocês vão decidir a live de hoje à noite, beleza? Hoje às 20 horas, vou botar 20 horas para chamar a atenção. Dois minutinhos aí. Phantasy Star 4, continuar. Ou Pokémon Emerald com o Treecko. Não, Medo da Patroa tem um 100%. Beleza, então volte aí pra ver qual live vai ser de noite.
Nossa, nem tava ligado como seria a. Não, mas FP4, que é FP4? É Phantasy Star, Phantasy Star é com P. É PS4. O SP, seu. Foi onde esse Phantasy Par? Não entendi essa. Leon Pindoyo. Leon Pindoyo. Leon enlouqueceu. Me enlouqueceu. O Patorico tá fazendo live que me interessa. Cara, eu acho que eu não sigo o Patorico. Deixa eu ver aqui. Só pago pra ver essas merdas. Cadê o Patorico? O Patorico tá fazendo live? Oxi, what is this trip? Só pago pra ver essas merdas. Vai jogar Bloodborne. E aí, Joleno, beleza? Tava na aula, tá tranquilo. Eu não tô vendo não, o Patorico não. Deixa eu ver aqui se eu acho. É. E olha que tem um cara aqui chamado Serelepes Marsupial. Mas não tô vendo o Patorico. Acho que vai invadir o Jota. Já tem quatro pessoas assistindo, vai invadir o Jota. Jota tá jogando God Hand, é um jogo que a galera queria muito que eu jogasse. Putz, quase não vai, né? Quase não vai. Só como venceu por um voto. Eu devia ter votado no Phantasy Star pra empatar essa porra. Enfim. Mas vocês escolheram, you can know. Recontagem, Raid. Não. Vamos no Jota. Invasão. Correndo. Corre. Aqui. A patroa vem aí. Ô, amizade. Cara, que tá. A galera tá com tara em Pokémon. Ô, eu tô fudido. Sempre pela mesma jornada. É isso aí, amizades. Terminar a live. De noite vai ter live. E vamos simbora. Quarta geração? Penso. Na verdade, eu fiz o do Platino, o Sword Lange antes. É porque o meu PC tá fudido. Deixa o PC novo chegar que a gente pode brincar com outros aí. Beleza? Vamos embora, amizades, e até mais. Beleza? Não, não, não. Avengers! Meu Deus, peraí. Gente!